A geladeira tá fazendo um barulho no ventilador. Esse ventilador aqui. Aí eu vou ouvir na internet como se faz e vou fazer o teste para ver se realmente funciona, né? Aí ela agora tá mais leve, mas quando ela inicia é um barulho muito pesado com coisa que tá quebrando aqui dentro. Eu vou desligar ela para me poder. Desliguei ela. Eu vou usar uma chave Torque 20. Essa chave Torque 20 para mim poder fazer essa troca. Ela vai que encaixar aqui dentro. Aí a gente faz a retirada dela aqui. Ela é bem longa. Aí eu volto. Essa parafuso é bem dura. Eu tive que usar a ajuda de um alicate para poder retirar. Que eu segurei ele e pressionei. Aí vem dois fios aqui atrás. A gente tem que tomar muito cuidado ao tirar. Eu já retirei um. Agora eu vou retirar o outro aqui para poder olhar se realmente é falta de lubrificação. Aí vai tirando aqui. Aí eu vou confirmar se realmente é a falta de lubrificação dele. Se for, vou estar fazendo a manutenção aqui. Né? Tá bem sujo. Bem sujo, eu acredito que o meu problema aqui é sujeira. Muito sujo, tá vendo? É muita poeira aqui. Eu vou estar fazendo a limpeza, né? Vou limpar. E vou botar para na geladeira de novo para ver o que acontece. Só que para isso eu vou ter que desencaixar esse motor aqui atrás. Aí eu vou tirar novamente aqui, porque eu tô sozinho aqui e eu tenho que tomar cuidado, porque eu não sou técnico em refrigeração. Apenas sou um curioso que também assiste na internet para aprender. E se funcionar eu vou postar também para confirmar que funciona. Porque aqui o rapaz me cobrou R$30 só para poder vir aqui olhar. Aí vinha a mão de obra dele, e se tiver de pôr reposição da peça, ele vai cobrar a peça, mais a mão de obra, mais a visita dele no local para verificar o problema. E na internet tem vários vídeos que estão ensinando. Logicamente eu vou tentar economizar aqui. Se for uma coisa que eu sei que eu não posso mexer mais, eu não vou mexer, eu vou parar. Porque às vezes para economizar um certo valor a gente acaba complicando mais, aumentando o valor. Que aí você vai ter que chamar um responsável técnico para poder estar fazendo isso. Mas aqui na internet o que mostra aparentemente são coisas simples. Eu vou fazer o teste aqui, se confirmar se der certo, eu vou postar ele para vocês confirmarem que realmente dá certo. Vou tirar essa peça aqui agora. Vamos ver como realmente é. Aí, gente, aí eu retirei essa peça aqui. Ela é parafusada, né? E aí ela que faz girar lá dentro. Desparafusei ela aqui. Aí vou dar uma lubrificadinha aqui nessa peça aqui. Eu tô usando a graxa que eu tenho em casa. Eu não acredito que deve ter alguma graxa específica para isso, mas eu tô usando ela e vou fazer o teste para ver se vai dar certo. Aí eu já lubrifiquei, né? Já até fiz o teste aqui, tá rodando bem bacana. Agora eu vou montar ela novamente aqui. Vou montar ela para mim poder começar a montagem das peças novamente no local. Aí então aqui eu tô colocando a borracha no local de volta. Porque aqui essa borracha fica aqui, né? Eu vou encaixar ele aqui. Vai dar a primeira posição. Para mim tá podendo fazer isso. Aqui em cima também vai uma borracha. Tem que ficar pressionado aqui. Aqui tem que ser bem feito, né? E aqui eu vou voltar a trava dele novamente. Essa parte da trava fica para baixo, que ela encaixa na borracha. Vou finalizar aqui colocando a hélice. Essa hélice encaixou, só encaixar ela. Tá encaixada. Ó, aparentemente para mim aqui já tá bem macio, ó, diferente já, não tá rigindo mais do que o rodador aqui tava rigindo. Agora eu vou fechar ele aqui e vou levar lá pra gente ver o que vai dar.
Vou fazer a ligação dos fios aqui. Tem que saber qual ponto que é o ponto certo pra gente não ligar errado o motor, né? Aí, então aqui eu já me selecionei já, né? O amarelo é a minha direita, né? E o azul à esquerda. Aqui eu identifiquei antes de fazer, né? Aí eu vou encaixar os fios aqui. Aí eu vou encaixar outro aqui. E agora vou voltar para a parte de montagem dele aqui. Que é isso aqui. Então, gente, aí eu coloquei aqui. Só que aí ela tá fazendo, ó, esse barulho. Só que eu retiro, não faz mais o barulho. Ou seja, era limpeza mesmo. Eu fiz a limpeza e o motor, você pode ver, ó, tá bem suave. O barulho não tá, que barulho. Só que aí quando eu montei ele aqui, aí fez esse barulho. Tá fazendo esse barulho. Só que aí não é o ventilador mais. Então o caso meu que era manutenção, limpeza. Só que o barulho de fazer era muito forte, incomodava. Mas meu caso é isso mesmo. A chave que eu usei aqui foi a chave Torque T20. Ela tem que ser um pouco maior, porque tem umas menores. Para a gente localizar o parafuso aqui. Aqui eu estou economizando a faixa de R$180. Eles me cobraram R$20. Aqui é 20 a 30 reais para poder vir. O rapaz, porque eu conheço, ele me cobrou 20 reais. Para poder só olhar. Vem aí a mão de obra dele, mais a peça que custa em torno de 90 reais. Então 90 com mais 20 dá 110. Vou colocar a mão de obra aqui mais 50, 160, ou no mínimo 180 reais de economia, eu mesmo fazendo esse tipo de serviço. Eu espero ter ajudado aí vocês aí, né? A gente sempre está buscando a forma de economizar, que nem toda hora a gente está tendo dinheiro disponível para poder estar pagando as coisas. Se você ver realmente que é uma coisa que você não vai conseguir mexer, que vai trazer prejuízo em dobro, é melhor não mexer, né? Mas se for uma coisa que você vê que é simples e tem como você mesmo fazer a manutenção, faça, economize. Mas realmente, coisas que não deve mexer, não mexe, paga uma pessoa que tem experiência, é um técnico, capacitado para isso. E eu espero estar ajudando vocês aí. Eu agradeço desde já. Muito obrigado.